Esse é o animal mais limpo do mundo, e não é o que você espera. Todo mundo acha que o animal mais sujo de todos é o porco. Isso porque ele vive na lama, mas a lama por si só não é suja e ajuda eles a ficar longe de parasitas. O segundo animal mais limpo é o rato, que só é sujo porque vive no esgoto. Mas se ele não vivesse, ele seria extremamente limpo, já que os ratos se lambem igual os gatos e se limpam o tempo todo. Os cachorros são um pouco mais limpos do que eles, já que eles também se lambem, mas eles não são tão bons em se manter limpos. Já os gatos passam até 50% do tempo que eles estão acordados se limpando, o que ajuda a manter eles sempre limpos. As abelhas limpam as antenas e os olhos com as patas, o que faz com que tudo que elas façam funcione perfeitamente. Mas o animal mais limpo de todos é a libélula, já que ela simplesmente faz autolimpeza em um nível nanoscópico, o que faz ela repelir a sujeira, a água e até as bactérias.